Extra, extra! Jack não morreu! Oh. O terrível Mimão está de volta! Corram todos! Então você veio me matar, não é? Então você veio me matar, não é? Aprenda a respeitar o homem mau. Quem é você? Quem é você? DJ. Quem é você? Quem é você? DJ. Rapazes, fogo nele. Dentro de mim, eu sou pai de filho. Dentro de mim, eu sou pai de filho.